Aquele modelo robusto, completo, com muita força que já vem com todos os seus acessórios, tá, pessoal? Aqui vem já extensor móvel, bit, brocas, tá? Olha só que fantástico, tá, pessoal? Uma bateria reserva e carregador. Quer garantir a sua Genai, a vermelhinha, 65 Nm de torque no motor bruxo, pessoal, bateria 21 volts. Basta você clicar nesse carrinho laranjado aí abaixo para estar garantindo a sua. Não fique de fora. Aproveite antes que o vendedor suba esse preço ou saia de estoque, meus amigos.